Muito boa noite. Estamos começando aqui o nosso programa Gestão. Estamos começando as gravações do ano de 2019. Você acompanhou até recentemente algumas das nossas reprises de programas que haviam sido feitos anteriormente, estávamos revendo, todos sempre muito interessantes, mas agora vamos começar uma série de programas inéditos para que você acompanhe aqui na TV Univates. E começamos muito bem, começamos em festa, ou menos algo que está dentro do ambiente de festa, né? Que é cerveja. Cerveja, sob o ponto de vista do negócio, que a gente vai falar aqui também, claro, comemorando os bons resultados, mas tentando entender um pouquinho como é que funciona esse segmento. Então, o programa Gestão de hoje, nós estamos aqui conversando com o João Giovanella, e o João é sócio proprietário da cervejaria Salva, que tem sua sede aqui em Bom Retiro do Sul. É isso, João? Isso mesmo, isso mesmo. Muito bom tê-lo aqui, muito obrigado por aceitar o nosso convite. Eu que agradeço. Vamos conhecer um pouquinho desse teu segmento, que é um segmento que está tão em expansão, tão demandante assim por novos atores, novos players, né? Uhum. Sempre lembrando que, lá no final eu vou falar de novo, mas a Univates tem um curso técnico em cervejaria. Muito legal. Vamos pegar algumas informações aqui para quem tem interesse, lembrando você lá no final de novo de que é possível ainda fazer inscrições. João, um pouquinho sobre essa área. O que é a área da cerveja como um todo e como é que a Salva surge nesse ambiente? Vamos lá. Deixa eu fazer um gancho já, claro, para comentar que tem vários funcionários nossos que estão fazendo o curso e estão gostando muito, viu? Ah, que ótimo. Então, que ótimo. Recomendado mesmo, bem legal. Excelente, excelente. O mercado da cerveja, eu acho que a gente podia, para analisar ele, separar em dois praticamente, uhum, né? Ao menos a gente encarava assim, a gente tinha as micro cervejarias, certo, que eram pouco significantes no quadro nacional, menos de 1% do, uhum, da volume, demanda em termos de volume, uhum, e a própria arrecadação, e as macro com mais de 99%. A gente tinha uma expectativa de que as micro cervejarias iam cada vez mais começar a ter uma atuação mais importante. Mas, e olhava especialmente para os Estados Unidos, que tinha um modelo de negócio muito parecido com o nosso. Uhum. Eles também foram dominados por macro cervejarias. Certo. A Budweiser lá tomou conta do mercado, mais ou menos como a Ambev fez aqui. E, eventualmente, a Ambev depois tomou conta, inclusive, do mercado americano. Né? Uhum, uhum. Então, só que lá, já fazem uns 15 anos, a expansão das micro cervejarias foi exponencial mesmo. Né? Começaram lá com 200, quando terminou o quinto ano eles estavam com 2.000. Se for pensar assim, é um número muito mais agressivo do que o que se vê no Brasil. Uhum. Mas muito provavelmente pela característica de facilidade, né? De ambiente, certo, hospitaleiro, uhum, para fazer negócios. Para abertura de novos negócios. A crédito fácil, equipamento barato, uhum, né? Todo mundo tem acesso a tudo. Certo. Tu ter criatividade, certo, e competência tu faz. Se esperava alguma coisa parecida no Brasil, mas a gente está vendo um movimento agora, isso é muito recente, de algumas micro cervejarias tentando encostar nas comerciais, mantendo qualidade. Certo. Esse era o plano de negócio da Salva lá atrás. Eu só não imaginei realmente que isso ia acontecer tão rápido. Uhum. E aí a gente está separando ainda mais o mercado. As micro estão virando quase que brew pubs para sobreviver, frente a um mercado extremamente competitivo, e ele tem ficado cada vez mais, porque foi um número de entrantes muito grande. E como estratégia de sobrevivência, essas empresas menores estão trabalhando na cervejaria como se ela fosse um brew pub. Certo. Aí Porto Alegre criou legislação específica para isso, parece que Lajeado estava tentando, e algumas outras cidades, se não me engano Feliz fez isso também, mas eu posso estar enganado. Tem mais alguma cidade no estado que fez uma lei específica para brew pub. Tá. Para a caracterização aí do nosso telespectador, qual é a transição dessa migração para brew pub, do seu ponto de vista da legislação ou da estrutura? A mesma legislação que atende um restaurante que pode estar enquadrado no Simples, atende uma micro cervejaria que tem o seu próprio brew pub. Certo. Então fica muito mais simples, muito mais fácil. Okay. Claro que ela está trancada ali num faturamento tal, uhum, se ela passar disso, explode, uhum, e daí o mundo do brew pub desaba. É uma questão mais tributária e legal do que exatamente estratégia de negócio. Sinceramente, a nossa tributação, que para qualquer gestor de qualquer lugar do mundo tem a mesma opinião, ela é totalmente equivocada, é o maior entrave para o nosso crescimento. Uhum. Porque não existe um meio de uma micro cervejaria abrir pequena, fica média, fica grande, não existe uma tributação que vá crescendo, progressiva. Não existe, uhum, nada disso.
Se for abrir uma micro cervejaria e trabalhar com MVA de 140%, tu vai ter uma tributação que vai beirar os 70%. Nossa. Aí quando tu ganhar um certo porte e tu puder ir para o regime especial de pauta, que é o que todas as grandes fazem, tu vai cair para 35%, 37%. Então só um pouquinho, o grande está pagando menos imposto que o pequeno. Perfeito. Como é que esse cara cresce? Perfeito, inversão total. Total. É. Uhum. Ainda assim, eu acho muito pesada a carga claro, toda. Claro. Nesse contexto, como é que surge a Salva? Um pouquinho do histórico da Salva. A Salva surgiu na paixão, como quase todo micro cervejeiro, né? Surgiu Mas na paixão. Eu estava ouvindo a tua entrevista, eu já vi dados. A tua paixão é um pouco estranha, né? Porque tu não era um consumidor quanto mais. Não. Quer dizer, a tua paixão foi mais pelo negócio ou pelo processo do que pelo consumo. Olha... Porque às vezes a gente ouve assim, o cara abriu, tá brincando na área porque ele gosta de beber. Não era o teu caso, né? Não, o meu caso não era. Sabe aquela... Eu gostava de cozinhar já. E quando a gente cozinha e serve e o pessoal gosta, é incrível. Prazer máximo, né? É o prazer máximo. Foi ali que a cerveja me pegou. Né? De poder fazer, produzir aquilo, servir a mesa e o pessoal todo gostar muito. Uhum. Diferente da comida, que é naquele momento, naquela certo. Janela, a cerveja eu consigo fazer e distribuir, né? Uhum. Uhum. Então, foi ali que me pegou, me fisgou. E o processo de fazer cerveja também, ele é muito desafiador. Para a galera que está em casa, que já fez cerveja na panela, eles sabem do que a gente está falando. É punk. Certo. E eu acho que o desafio com esse lado da bonificação, né, por trás de fazer um bom produto, foi me apaixonando. Perfeito. Quanto tempo a Salva existe oficialmente? Um pouco mais de 2 anos e meio, ou está dando agora 2 anos e meio. Quer dizer, é muito recente. Muito jovem, né? muito jovem. Muito recente. É. Sim. Quer dizer, um desafio bem grande, apesar de um caminho forte já transitado, mas é o início apenas. A gente brinca que se a Salva fosse um nenê, ela não engatinhou ainda, né? Uhum. Ele só aprendeu a sentar. Beleza. Tem tudo pela frente. Fechamos o primeiro bloco. No segundo bloco, vamos ouvir um pouquinho dessa história desse bebê que está engatinhando, mas já está engatinhando com força, né? Tá bom, tá bom. Um prazer, né? Segundo bloco, vamos ouvir um pouquinho da história atual da Salva. Nosso programa Gestão de hoje, estamos falando sobre a cervejaria Salva e esse mercado tão fantástico, tão desafiador e com tantas novidades. Estamos aqui com o João Giovanella, que é sócio proprietário da cervejaria Salva. João, um pouquinho sobre o momento da Salva. A Salva tem vários produtos dentro desse segmento, né? E está numa expansão bem consistente em termos de mercado também, consumidor. Uhum. A logística, né, ampliando. Tenho ouvido muito a presença da Salva no mercado de Porto Alegre, por exemplo. O que é essa estratégia? Como é que é esse momento? O que vocês estão pensando nesses 2 anos que deu tanto resultado? Olha, Sandro, agora realmente é consolidação do que foi conquistado até agora, né? A gente realmente teve um crescimento... robusto, né? Claro que para crescer bastante, para quem era muito pequeno, é fácil, né? A gente saiu do zero. Certo. Então, dobramos esse ano, tá? Mas era muito pequeno. Mas tudo bem, ainda assim é motivo de comemoração. A intenção da Salva agora realmente é dobrar de novo ano passado, mas de uma forma muito mais consolidada. Uhum. A gente meio que atendia, tem um plano estratégico lá, a ideia era começar pelos bares, que é, digamos assim, a operação mais difícil. Passar pelo varejo e depois atacar as redes. Certo. A gente percebeu um movimento muito forte das cervejarias indo para o bar e uma briga por investimento na ponta. Então o bar ficou ganancioso. Uhum. Não, tu pode botar tua cerveja aqui, mas eu quero uma chopeira, eu quero uma geladeira, eu quero um conjunto de mesa. Empresa nova não tem grana para isso. Claro. Então a gente acabou tendo que adequar o plano estratégico para uma abertura mista, tanto em bar quanto em rede. Hoje é um momento que nós estamos exatamente refletindo lá na empresa sobre consolidação dos meios de distribuição. Vamos continuar operando com distribuidores, sim ou não? A equipe própria tem que ser. Não existe outro caminho para atingir as redes que não seja com a equipe própria, senão tu não te torna competitivo. Certo. Os bares, o caminho que a gente está tomando hoje é o mais adequado. E esse é um ano que a gente tirou para refletir com o que se aprendeu nos 2 anos e meio que passaram.
e decidi um trajeto de crescimento sustentável para os próximos 10, digamos. Uhum. E aí a gente está vendo desde política tributária até meios de distribuição, né? Tá tudo sendo revisto agora. Certo. A gente viu no bloco anterior que tu disseste que tu não era o maior consumidor quando tu pensaste na marca. Isso influenciou no teu processo de planejamento do negócio? Porque a gente ouve muita gente dizendo assim, puxa, eu curto muito o consumo, vou brincar de fazer. Como tu não... Tu não era um consumidor ávido, tu entrou com um pé um pouco mais no chão nessa história toda? Eu acho que sim. Agora até foi um questionamento que veio teu e que me fez refletir. Realmente, eu acho que sim. Eu comecei a minha vida alcoólica muito tarde, até os 20 e tantos anos eu não bebia álcool nenhum. O que é o ideal, vamos lembrar, né? Vamos lembrar todos, é o ideal. Muito bem. Até os 20 e poucos anos eu não bebia nada, e aí um chefe meu me ensinou a tomar uísque. Eu comecei a beber uísque e fumar charuto, vem saber. Aí conhaquezinho e tal. E esse foi a minha descoberta gastronômica nas uhum. bebidas, começou por ali. Depois eu fui para o vinho, curti muito, o vinho abriu a cabeça. Fui para o Chile, visitei as vinícolas, fiz o curso de sommelier, bah, explodiu a cabeça. E a cerveja no Brasil naquela época era pãozinho Sim. branco refinado, não tinha nada para te acrescentar, né? Perfeito. Então eu olhava para a cerveja com certo desdém. Até que numa viagem eu tive o impacto, né, de conhecer cervejas, digamos assim, de verdade, fabricadas pelo nosso método de fabricação, que a gente chama de artesanal no Brasil. E daí, opa, pera lá, tem um mundo inteiro aqui, né? Vamos explorar um pouco mais. Então, eu acho que por ter feito uma volta por outros líquidos alcoólicos, com graduação alcoólica maior, quando eu vim para a cerveja, eu vim com uma cabeça de beber pouco e de degustar bastante. Então, eu acho que, sem dúvida, me ajudou muito a ser muito rigoroso com a qualidade. Perfeito. E ainda nessa linha, o desafio da Salva hoje é produzir, é gerenciar o seu negócio ou ainda existe um compromisso de cervejas como a Salva de formar um consumidor, reeducar o consumo ou direcionar o consumidor para um perfil diferente de cerveja? Bem legal. As duas coisas. Tu não consegue dissociar uma da outra. Certo. Tem a tentativa da gente crescer, né? E eu digo, hoje, se eu fabricasse a capacidade total da fábrica, que está em torno de 170 mil litros, estava tudo vendido. É muito mais ter condições... 30 dias, 170 mensal. Sem problema nenhum. Vender seria fácil. Certo. O nosso problema é conseguir gerenciar isso tudo. É o quantas uhum. a receber, é o quantas a pagar, é conseguir entregar. Certo. É capital de giro, porque uhum, a claro. Margem lá na ponta é extremamente espremida. Então, mercado tem, mas aí vem a tua segunda pergunta. Pô, sobra mercado, mas tu ainda precisa criar mercado consumidor? Sim, porque a gente ainda está atuando ali em 2, 3% do mercado consumidor. E a grande fatia é do C para baixo do consumo uhum, de cerveja. Uhum. Né? E o mercado das micro cervejarias nem começou a atingir esses caras. E eu tenho certeza que a hora que uma cerveja artesanal boa, bem feita, encostar, só chegar perto de uma comercial, a gente vai começar a ver uma migração dessa galera do C, né? Da galera que é brameira, que toma cerveja com menor custo e tal. Essa galera também vai começar a beber menos e melhor. Esse encostar é em termos de volume, em termos de aceitação ou preço? Preço. Basicamente preço. Preço. Não adianta. Tem ali, é que nem a garrafa de 600 ml. Se tu olhar para ela na gôndola, custou mais de 10 reais, ela vai vender tanto. Custou menos de 10, ela multiplica por 5. Então, tu está naquela briga ali. Se tu conseguir trazer ela abaixo de 10, tu multiplica teu faturamento. Só que a margem vai ficando mais estreita. E é possível fazer cerveja boa a preço próximo? É o que está se mostrando. O nosso plano estratégico, né, o plano de negócios mostrava isso. Só que para começar a me tornar competitivo, tem que buscar 150, 200 mil litros. Aí a brincadeira começa a ficar boa. Tem um segundo ponto, que daí sim é a grande transformação do mercado, é a integração da cadeia produtiva. Uhum. Hoje, praticamente todos os meus insumos são importados, que é uma, desculpa o termo, uma estupidez. A gente vive no celeiro do Brasil, Rio Grande do Sul é conhecido por produzir praticamente tudo que se tenta fazer. Diziam que as oliveiras não iam vingar aqui, está aí, cheio de azeite maravilhoso. O lúpulo não ia vingar, e a gente fundou ano passado, nós fazemos parte, Abro Lúpulo,
Inclusive, o primeiro lúpulo orgânico do Brasil é produzido por nós, produção muito pequena, claro. Com o seu Elson Algaier, lá de Santa Clara. Mas já mostrando que é viável. É viável. É viável. Claro, agora a gente tem que, aos poucos, ampliando essa produção. Eu acho que o ganho de volume das microcervejarias associado à integração da cadeia produtiva, a gente vai bater parelho. A gente vai bater frente a frente. Dá 5 anos de desenvolvimento franco do mercado, do jeito que está, a gente vai encostar. E é possível manter qualidade nesse volume? É fácil. Porque é sempre desculpa, o discurso quanta cerveja legal que surgiu e que depois tomou volume e se perdeu pelo caminho. Tu foi bem, mas tu foi bem na questão de ganhou volume e perdeu qualidade. É mentira. É fácil manter a qualidade. Uhum. Não é que é mentira, mas é uma falácia. Certo. A gente acredita nisso porque o que acontece é que o pessoal se apaixona pela grana. Bah, agora eu ganhei volume, eu vou diminuir custo para ganhar Sim. mais. Aí troca de perfil, na verdade. É só isso. É só vontade de ganhar mais dinheiro. Porque na medida que a gente está conseguindo aos poucos ganhar mais volume, me sobra um pouquinho mais para gastar mais em controle. Certo. Eu consigo botar alguém para fazer apontamentos, eu consigo gastar mais com análise técnica. Agora a gente está pensando em montar um laboratório interno na fábrica mais completo para ter tudo lá dentro. Então, na medida que eu cresço, eu tenho mais condições de oferecer qualidade e de controle. Certo. E não gestão. O contrário. Gestão claro. Efetiva. É. Legal. Fechamos o segundo bloco. No terceiro bloco, eu quero ouvir um pouquinho. A empresa recebeu vários prêmios, vários reconhecimentos. Agora é o momento dele sorrir, ficar contente e tal. Mas é que bom, isso também é importante. Vamos conhecer um pouquinho assim dessa valorização que a marca está recebendo e projetos futuros. Gestão, voltando então, nós estamos conversando hoje sobre a Cervejaria Salva com o João Giovanella, que é o seu sócio proprietário. Ele já nos contou um pouquinho aí sobre o segmento, um pouquinho sobre a história. João, recentemente vocês participaram de um concurso, né? Uma amostra de produtos, isso foi em Blumenau, isso Santa mesmo. Catarina, que é uma terra reconhecida, né? Dentro do segmento. Né? Quem já não foi numa boa Oktober de Blumenau e já não experimentou algumas coisas lá dentro dessa área. O que é o evento? Há outros, esse é o principal. Qual a importância de participar desse tipo de situação de avaliação e reconhecimento de mercado? Ah, legal. Blumenau, o Festival da Cerveja Brasileira, né, que acontece em Blumenau, ele é disparado o maior do Brasil, ele é o terceiro maior do mundo. Olha que interessante o que a gente conquistou aqui no Brasil, né? São 120 jurados, mais da metade desses jurados vem de fora, alemães, americanos, vem de todo lugar do mundo. Sempre pessoas muito bem escolhidas a dedo. E é legal estar lá vendo isso acontecer, porque depois a gente vai bater um papo com o pessoal. São todos profissionais do mercado de cerveja, sabe? Ou é um sommelier, ou o cara é dono de cervejaria lá fora. Então, é um pessoal que tem muito a agregar. Quando tu conhece o corpo de jurados, a gente mesmo toma um impacto. Bah, certo. Não vai ser fácil ganhar, né? Uhum. Porque esse pessoal sabe o que está fazendo. E o festival em si, vamos lá, para ser o terceiro do mundo, o que precisa, né? Bom, foram mais de 3.500 receitas, foram 530 e tantas cervejarias que participaram. Então, isso dá uma ideia do corpo de gente pilotando, né? Uhum. Tentando vencer o país inteiro, todo ele. Quem Porque quer... esse não é um fenômeno que está só no Rio Grande do Sul, né? Não. Ele está bem disseminado. Bem disseminado, é o Brasil inteiro. Inclusive, o Rio Grande do Sul não tem o maior número de microcervejarias, mas foi o mais premiado. Certo. O Rio Grande do Sul foi quem abocanhou mais medalhas lá. Uhum. Foi bem interessante isso para nós. Tem sido assim, o gaúcho é bom de fazer cerveja. Então, o festival, ele vem como uma forma de trazer... reputação, ainda que tu não tenhas um longo histórico, né? Porque vencer o festival realmente não é um acaso, é realmente qualidade. Certo. Não tem como enganar o festival, é muita gente muito boa julgando. Então, nesse sentido, ele ajuda muito. Eu tive uma conversa lá com 4 rapazes. Quando eu vi os caras assim, eu disse, meu Deus, parecia que os vikings estavam chegando, porque eram 4 homens de 1,80m para cima,
mais de 1,90m, eu acho, loiros de olhos azuis. Os quatro eram alemães, estavam lá como julgado, como julgadores do festival, tinham tomado a nossa Pilsen e foram até o estande da Salvo me dizer, olha, eu estou aqui para te dizer, para te dar os parabéns, porque é a primeira vez que eu tomo uma Pilsen no Brasil que podia estar na Alemanha e ia ganhar nota máxima. Então assim, ó, 10, é isso que falta para o Brasil. Certo. Ali, eu vou te dizer, foi uma das maiores realizações do festival, porque é isso que a gente, é para isso que a gente faz Pilsen aqui. Sabe, é conseguir também ter um elo de comunicação com o grande mercado de cerveja. Né? Eu acho que a gente só vai se tornar viável quando realmente trouxer essa galera, esse gordo, né? Essa fatia peso, gordona assim, do consumidor de cerveja para o negócio. E ter uma Pilsen top tem tudo a ver com isso. Né? A gente, então, voltando para... A Pilsen ainda é o carro-chefe desse processo de consumo. É, né? No mundo inteiro. Não vai deixar de ser. Né? É característica. Pega os americanos lá que adoram as IPAs extremas, né? Cerveja extremamente lupulada. Tem a Sour, tem não sei o quê. Dá 15% do mercado. O resto é Pilsen. Artesanal ou não. Eu posso falar por mim. Eu adoro todo tipo de cerveja. Não tem nada que eu não tome. E tomo com prazer todas. Mas o meu carro-chefe é uma boa Pilsen. É aquela que eu tomo sempre, tranquilo, sereno, que eu sei que eu vou estar bem atendido, é uma boa Pilsen. Então, voltando para a parte de premiações, a gente conseguiu 4 medalhas, né? A gente conseguiu bronze na Gose, que é um estilo bem específico, conseguimos prata na IPL, que é India Pale Lager, ou Hop Lager, como é mais usual no mercado, que é bem legal, é um estilo um pouco mais comercial, botar uma prata ali é lindo, é extremamente concorrido. Aí conseguimos ouro na Icebock, que é uma serva, que é um desafio técnico imenso de fazer. Então, eu estava feliz da vida, né? Uma de cada. Nossa, tá quase impossível ganhar medalha lá. E a última medalha foi a International Pilsner, que é a nossa Pilsen Export, que é a nossa serva de combate. A gente tem duas Pilsens. Tem a Premium Lager, que é mais fraquinha, e tem a Pilsen Export, que é um pouquinho acima. Mas são duas servas que eu tenho o tanque cheio lá. Então, a gente ganhou ouro com serva de volume. Quer dizer, teu era o grande objetivo. Então foi lindo. A gente viajou para lá e eu falando, cara, o sonho é ganhar ouro na Pilsen. Né? Que é ali que a gente tem que ser realmente bom. E é ali que tu realmente testa a qualidade. É como cozinhar comida mexicana. Não que não possa ficar boa ou ruim, mas ela é temperada. Sim. É mais difícil perder a mão. Já fazer uma IPA lupulada, ela é amargona. É difícil errar a mão se usar bons insumos. Agora, para fazer uma Pilsen top, não adianta só ter bons insumos, o teu processo tem que ser perfeito, ele tem que ser intocável. E é aí que tu tira uma Pilsen dessa. Foi o que a gente conseguiu fazer. Certo. Eu já estava pronto para ir embora, né? Tô feliz da vida. Nos chamam para comemorar o Best of Show, que é a melhor das melhores. Na minha cabeça, eu não vi o telão, eu tinha certeza que era na Icebock, porque é uma serva difícil de fazer, 14% de álcool, aquela coisa toda. Quando chegou lá na frente que eu vi que a gente tinha ganho o Best of Show na International Pilsner. E isso é inédito. Até hoje, no Festival de Cerveja de Blumenau, que eu acho que está na 7ª edição, nunca uma Pilsen tinha ganho o Best of Show. Então, eu acho que a nossa Pilsen está meio tá boa. Além do espírito revigorado, né? Sim, quer dizer, isso sim. É sempre importante, né? Reconhecimento faz bem em qualquer situação. O que é que isso implica em termos de gestão da marca, projeção de negócio, a Salva daqui para frente? A ideia é aproveitar esse título para conseguir botar, causar experimentação, né? Que é o primeiro passo. Momento. É o primeiro impacto ali, é abrir aquela primeira porta que é difícil de abrir. Então, fazer o público consumir. Claro que eu não vou direto no público, tenho antes que convencer o dono da rede a comprar. Só que um título desses abre muita porta. Claro. Outra situação que era para nós não era prevista nesse momento, está no plano de negócio, mas até a gente está começando com o Sebrae agora, está indo nesse plano de exportar cerveja, né? Exportar os produtos alimentícios premiums do Rio Grande do Sul. A gente recebeu muito contato de importadores ou distribuidores internacionais querendo levar a cerveja premiada. Então é mais um canal que pode estar se formando agora, que a gente pretende começar a explorar. E eu nunca tive experiência exportando cerveja, né?
pelo que eu pude estudar nos últimos dias, é mais fácil exportar cerveja do que mandar para Santa Catarina. É mesmo? Uhum. A ST, a tributação interna do Brasil, é muito complexa, né? Certo. E exportar, tu só tira uma gama de impostos, preenche a invoice e manda embora. Então está mais fácil exportar do que vender aqui dentro. É esse mais ou menos o horizonte que vocês estão tentando... Sim, a salva para este ano é consolidar o mercado nacional, tentar explorar essas possibilidades, né? Nacional, perdão, mercado regional. Nós temos que consolidar o mercado gaúcho, né? Que já é um grande desafio. Não adianta ficar olhando para fora, porque se atravessar o estado com MVA, com uma margem de valor agregado de 140%, mais a ST do outro estado, tu está fora de competição. Uhum. Tu vai vender isso aqui e não vale o esforço de conseguir botar tua cerveja lá para o volume de venda. Então, é focar no estado e trabalhar o mercado internacional como for possível, né? A gente vai tatear isso ainda. E mantendo essa qualidade, esse padrão. Só vai ganhar, assim. Só vai ganhar. Perfeito. João, te agradecemos muito, é sempre bom ouvir falar, porque todo mundo circula um pouquinho por esse meio, todo mundo experimenta, todo mundo sabe que a Salva está aqui, que outras marcas regionais estão despontando também, mas a gente não sabe, às vezes, tudo isso que está por trás. Show. E é muito bom ouvir alguém que está envolvido no negócio, que passa a paixão pela coisa, né? Que passa essa vontade de fazer bem feito. Isso sempre tem que ser um estímulo para qualquer um, em qualquer negócio. E é muito legal ter esse teu relato aqui. Valeu. Muito obrigado, parabéns. Eu agradeço. E lembrando que nós temos o nosso curso técnico em cervejaria aqui na Univate. Se você tiver interesse, busque informações no nosso CEP, né? Que é o Centro de Atividades Profissionais, Profissionalizantes, ali, os nossos cursos técnicos, para que você também possa se inteirar um pouquinho dessa área e de outras opções. Muito obrigado novamente. Obrigado. Valeu. Parabéns, excelente. E voltaremos na próxima semana com um novo tema aqui no programa Gestão TV Univates. Até lá.